Olá, curiosos! Tudo bem? Espero que sim! Pronto para testar seu conhecimento? Nesse quiz serão feitas 10 perguntas. Cada pergunta terá 4 alternativas, mas somente uma será correta. Você terá 10 segundos para pensar em cada resposta. Não se esqueça de clicar em gostei, se inscrever e clicar no sininho caso ainda não tenha feito a sua inscrição. Primeira pergunta. Qual é o mamífero mais alto do mundo? A elefante? B. Hipopótamo? C. Girafa? Ou D. Rinoceronte? Resposta, alternativa C. Com cerca de 5,5 metros de altura, a girafa é o animal mais alto do mundo. Segunda pergunta. Qual é a capital da França? Opção A, Berlim? B, Londres? C, Paris? Ou opção D, Roma? Resposta C, Paris. Em que ano foi lançado o primeiro iPhone? Alternativa A 2005, B 2007, C 2010, D 2012? Resposta, B 2007? Quem pintou a famosa obra de arte A Mona Lisa? A Salvador Dalí, B. Vincent Van Gogh, C. Claude Monet, D. Leonardo da Vinci. Resposta, alternativa de Leonardo da Vinci. Qual oceano é o maior do mundo? Opção A, Oceano Pacífico. B, Oceano Índico. C, Oceano Atlântico. Ou D, Oceano Antártico. Resposta, A, Oceano Pacífico. O Oceano Pacífico cobre quase um terço de todo o planeta. Ele tem cerca de 165 milhões 200 mil de quilômetros quadrados. Quem escreveu a peça Hamlet? A. William Shakespeare, B. Oscar Wilde, C. Arthur Miller, D. George Orwell. Resposta, a William Shakespeare. A peça foi escrita entre 1599 e 1601. Quem foi o primeiro presidente dos Estados Unidos? A. George Washington, B. Abraham Lincoln, C. John F. Kennedy, D. Franklin D. Roosevelt. Resposta, a George Washington. Quem é o autor de O Grande Gatsby? Opção A, Ernest Hemingway. Opção B, Scott Fitzgerald. Opção C, Salinger. Opção D, Mark Twain. Resposta, Scott Fitzgerald.
quem escreveu o famoso romance Orgulho e Preconceito? A. Jane Austen. B. Bronte. C. Louisa May Alcott. D. Virginia Woolf. Resposta: A. Jane Austen. Em que ano o real entrou em circulação no Brasil? A. 1889. B. 1991. C. 1994. D. 2001. Resposta: alternativa C, 1994. Deixe nos comentários o seu resultado, seu nome e a cidade de onde você assiste a esse vídeo. E se você gostou do vídeo, clique em gostei. Isso ajuda demais o canal a crescer e você irá receber mais vídeos nossos.